Olá pessoal, hoje é sábado, dia 27 de fevereiro e está chovendo o dia inteiro aqui em Curitiba. Tava uma garoa mais fraca, agora deu uma aumentada e eu tô muito, muito, muito feliz. Eu amo dias assim, sempre me senti mais inspirada e mais confortável em dias nublados, friozinhos e chuvosos. Mas ultimamente, por conta da falta de água aqui em Curitiba, pra quem não sabe, estamos quase completando um ano de racionamento de água e sem previsão pra acabar, porque a quantidade de chuva diminuiu muito aqui nas regiões dos reservatórios, então tá bem complicada a situação, apesar de que alguns bairros não estão sofrendo racionamento, nem fazem ideia do que tá acontecendo, já vai fazer um ano que vários bairros estão racionando água, ficando sem água toda semana, no período de 36 horas sem água, 36 horas com água e... Enfim, tá bem complicada a situação. Então, além dessas sensações que eu já sentia quando chovia, além de tudo isso, quando chove, quando escuto esse barulhinho, eu ainda fico com esperança e fico ainda mais feliz, ainda mais inspirada. Então, eu resolvi registrar o meu dia de hoje. A ideia é que esse vlog vá pro ar amanhã, dia 28, domingo, último dia do mês. Só não sei ainda se eu vou liberar ele de manhã ou à noite. Eu espero que consiga de manhã. E eu estou muito feliz gravando esse vlog também, além da chuvinha, porque eu estou testando um equipamento que eu comprei graças ao apoio do Catarse. Esse é o primeiro vídeo em que eu estou usando um microfone. Eu comprei um microfone que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, pensando nos vídeos de ASMR que o pessoal tem me pedido há mais de um ano para fazer. Eu sei que nem todo mundo gosta desse tipo de vídeo, algumas pessoas acham muito esquisito, mas eu gosto de alguns tipos de ASMR. Eu me perdi um pouco aqui na linha de raciocínio, para variar, porque começou a passar vários carros. Eu ainda não sei como que tá o microfone, se tá pegando bem o som da minha voz, se tá pegando bastante som da rua. Então eu tô até com um pouco de medo de tá falando aqui com a câmera e não tá gravando. Só vou descobrir isso assim que eu terminar essa parte do vlog. Mas enfim, eu vou começar a trazer conteúdo de ASMR aqui pro canal. Porém, não vai ser um canal só de ASMR. Pode ser que futuramente eu crie um canal só pra isso e mantenha os dois. Mas a princípio, pra mim é mais interessante trazer talvez uma vez a cada 15 dias ou uma vez por semana aqui pro canal vídeo de ASMR. E eu tô bem animada pra fazer esse tipo de conteúdo também e pra usar o microfone nos vídeos em que eu fico sentada de frente pra câmera conversando, porque eu acho que vai melhorar a qualidade do áudio. Então eu quero agradecer mais uma vez o pessoal do Catarse por esse apoio. Assim que eu comprei o microfone, eu fui falar pra eles. Assim que o microfone chegou, eu também fui mostrar. E essa é a primeira vez que eu tô usando o microfone em um vídeo, então... Quero agradecer de novo aqui. Eu tô muito feliz com essa aquisição. É uma coisa que eu não poderia comprar nesse momento se não fosse pelo apoio que eu recebo de vocês. Então, muito, muito, muito obrigada. Muito grata por toda essa ajuda e por todo o amor que esse grupinho traz pra minha vida. É um grupinho que é só amor, gente. Se alguém quiser fazer parte, o link tá aqui na descrição. Todos são muito bem-vindos. E é isso. Agora eu vou ver se deu certo isso que eu falei até agora, ou se eu vou ter que gravar de novo, configurando de novo a câmera. Eu espero que tenha dado certo. Depois eu volto aqui pra contar pra vocês quais são os meus planos pra esse sábado. Eu acabei de ver o vídeo que eu gravei, a cena que eu gravei anteriormente, essa que está aparecendo agora pra vocês. E a princípio, o áudio ficou ótimo. Poderia ficar melhor, se eu tivesse configurado ainda melhor, mas eu tô aprendendo. Então talvez esse vlog ainda eu não use o microfone durante o vlog inteiro, não sei, vou ver. Mas a princípio deu tudo certo, eu vou treinar mais. E eu tô gravando essa cena aqui bem de frente pro microfone, com essa iluminação assim mais focada no meu rosto, porque eu queria mostrar o microfone e eu queria testar falando diretamente assim com vocês pelo microfone. Fez sentido essa frase? Acho que fez, né? E eu queria mostrar, esse aqui é o microfone que eu comprei, né, graças ao pessoal do Catarse, e é o microfone que eu vou usar pra gravar os vídeos de ASMR. E agora são 15 para 6, então eu não vou poder ficar conversando muito, nem registrando muito, porque vai começar o encontrinho com o pessoal do Catarse, que está lendo O Mito da Beleza junto comigo, que é esse livro aqui. Nós estamos nos encontrando aos sábados, estamos lendo um capítulo por semana, e sábado às 6 horas estamos entrando no grupinho do Discord, nessa linha, pra conversar sobre como foi a leitura e... Eita, eu escutei uma buzina, será que pegou? Pegou aqui? Eu acho que pegou, né? Se eu escutei, provavelmente porque pegou. Mas, enfim, o que eu tava falando? Assim, a gente tá se encontrando aos sábados pra conversar sobre como foi a leitura e compartilhar nossas experiências. E daqui a pouco vai ser o encontro dessa semana. Se não me engano, em março vai ser a cada 15 dias, porque os capítulos são um pouquinho mais longos. Então, se alguém quiser participar da nossa leitura conjunta, é só entrar no grupinho do Catarse. No momento, nós estamos no terceiro capítulo. O capítulo sobre a cultura, vai ser o que a gente vai conversar hoje. Mas a discussão acaba sendo muito além do capítulo, né? Porque, como eu disse, a gente compartilha nossas experiências e a gente compartilha algumas dicas de
filmes, séries, livros pra ler, né? Tá sendo muito legal, tá sendo incrível ler esse livro junto com essas pessoas e trocar essa experiência. Eu acho que valeu a pena ter esperado pra ler esse livro só agora, nesse momento, porque se eu tivesse lido sozinha, eu não estaria aproveitando tanto a leitura quanto estou agora. Então, se você quiser ler esse livro e quiser conversar com outras pessoas, mais especificamente com o nosso grupinho, o link tá aqui na descrição. Antes de desligar aqui a câmera pra arrumar a mesa pra conversar com o pessoal, eu quero fazer um pequeno teste. Pronto, agora eu vou desligar e vou arrumar as coisas. Essa aqui é a atual situação da minha mesa. Eu vou aproveitar que eu tô gravando sem o microfone pra poder mostrar ele melhor pra vocês, né? Porque eu dei uma olhadinha na gravação e ele não dá pra ver tão bem naquela cena, porque tá mais escuro na parte dele. Então, esse aqui é o microfone. Eu vou colocar o link aqui pra caso alguém tenha interesse em saber mais sobre ele e queira comprar ele. Eu vou colocar o link de onde eu comprei. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu estou planejando fazer essa noite, que é aproveitar pra ler um pouquinho. Eu separei aqui 3 livros que eu tô lendo no momento. Então, tem o Tweet Cute, que eu comecei a ler esse mês. Mas eu tô lendo bem devagar, eu tô escutando audiobook também. Eu tô bem no comecinho. Deixa eu ver, tá marcado aqui. Então, tô bem no começo. Quero ver se eu leio um pouquinho agora antes de dormir. Quer dizer, ainda vai demorar pra dormir, são 9h05. Então, eu quero ler um pouquinho dele. Também quero ver se eu consigo ler mais um pouquinho desse livro aqui, que eu comecei a ler essa semana, eu acho, ou na semana passada. E eu tô amando, tá sendo uma leitura muito legal. Também tô bem no comecinho, só que esse aqui tá sem marcador, porque eu também tô lendo ele no e-book. E aí, eu acabei não marcando aqui. Então, eu preciso atualizar, inclusive, porque eu comecei lendo aqui e daí eu fui lendo e-book. E eu preciso marcar aqui as coisas que eu marquei no e-book quando eu comecei a ler. Porque quando eu vou dormir, como não tem luz ali do lado da minha cama, eu prefiro ler no digital. E daí eu aproveitei que teve uma promoção dele no ano passado, que saiu, acho que o e-book, por menos de R$10. Aí eu aproveitei e comprei. Então, eu tenho que atualizar as minhas marcações aqui na edição física. E eu também quero continuar lendo esse quadrinho, que eu comecei a ler, acho que ontem, antes de dormir. Eu tô bem no comecinho também, então eu quero pegar e dar uma lida nele, assim. Ele provavelmente eu consigo terminar hoje, porque eu tenho uma leitura bem rapidinha. Gente, olha só, eu já comecei aqui passando vontade, porque elas estão tomando bubble tea. E eu também queria fazer uma outra coisa de noite, que é começar o meu bullet journal de março. Porém, não sei se vou fazer isso ou se vou focar apenas na leitura. Então, provavelmente vou preparar um chazinho agora, vou acender uma vela e vou pegar esses livros aqui pra ler um pouquinho de cada um deles. Mas esse aqui, acho que eu vou começar por esse aqui, vou terminar ele e daí um pouquinho de cada um desses dois aqui. Take my hand and hold it tight. Look at the paintings, I'll be your guide. Don't stop looking in my eyes. Are you cold? Do you want to sit? A
acabei de finalizar a leitura dessa graphic novel e eu amei. Ela foi lançada no ano passado e eu não tenho a menor ideia se algum dia ela vai ser lançada aqui em português. Espero muito que seja, porque eu gostei muito dela. Ela é uma graphic novel voltada para o público mais novinho, é um middle grade, e conta a história de uma garota taiwanesa que se muda para a América junto com seus pais e deixa em Taiwan a sua avó. E ela sente muita falta da avó e quer muito trazer ela para os Estados Unidos, né, para juntar a família de novo. Porém, eles não têm condições financeiras para isso. E aí ela acaba entrando em um concurso de culinária voltado para o público novinho, né, voltado para crianças, que o prêmio é US$ 1.000 e com esse prêmio ela conseguiria trazer a sua avó a tempo do aniversário dela para comemorar em família. Então a gente acompanha ela se aventurando em aprender a cozinhar e a testar pratos e enfim, tem bastante disso no livro, mas o livro é muito além disso porque ele também traz questões como ser imigrante nos Estados Unidos, como ela se sente, como que é a relação dela com a cultura dela, como as pessoas que conhecem ela reagem em relação à cultura dela, em relação a ela ser de fora. Também tem toda a questão da pressão que ela tem de se destacar, de ser sempre a melhor aluna para poder ter um futuro melhor, uma vida melhor do que os seus pais, do que os seus avós tiveram. Então é uma graphic novel que trata várias questões muito importantes e eu gostei muito, eu também gostei muito da arte. E é isso, terminei a leitura agora, são umas 11 e alguma coisa. Aí eu vou ver se eu já começo a fazer uma outra leitura, né? Pegar um pouquinho do Tweet Cute pra ler. Ou o que que eu vou fazer? Eu não sei, mas eu amei a leitura dessa aqui e vocês vão descobrir o que eu vou fazer daqui a pouco. If I could, I'd change your world.